Olá, eu sou Diego Pessoa, seja bem-vindo ao meu canal. Este é o segundo vídeo do Diário de Viagem, né, na estrada com JJSV. Se você já viu o primeiro vídeo, né, se você ainda não viu, vou deixar aqui um link para você acessar ele. E eu não vou nem conversar muito, vamos direto lá. Eu vou mostrar para vocês um pouco do que foi o nosso baile lá no Gaitaço Sertanejo, no Paraná. Tá certo? Peguei alguns trechinhos só do baile e espero que vocês curtam. Você que tá solteiro e tá largado na festa, joga a mão pra cima assim. Oh,
Thank you.
mais ou menos isso, galera. Eu mostrei um pouco de como foi a viagem, a nossa rotina, e depois um pouco do baile também, a participação dos nossos amigos, os Garotos de Ouro, essa galera que a gente é fã e admira demais, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, né? Deixa o teu comentário aqui embaixo se você gosta desse tipo de vídeo ou não, se é isso que você gostaria de ver sobre a banda, sobre o nosso cotidiano. Deixa que assim que possível eu respondo aqui e vou fazendo os vídeos, tá certo? Fiquem ligados, eu trarei novidades agora em novembro, muita coisa legal vem chegando aí. Se você é músico, se você tem um amigo músico que está começando, que queira começar, fica de olho nesse canal, porque eu vou trazer uma novidade muito legal. Aguardem. Te inscreve aí embaixo, comenta. Um abraço e até mais.